O que você fala, Maicon, nessa hora de perdedor? Vai se ferrar, velho. É o Madruga! Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos começar. Faz a sua intro aí, Mike. Faz a sua intro que vai pro meu canal, vai! Fala aí, pessoal, beleza? Maicon aqui começando mais um vídeo de GTA V Online pra vocês. E hoje, galera, trazendo aí mais uma corridinha maluca. Corridinha maluca, caralho, fã de montes, porra, com o Dato aqui. Fala aí, Dato. Fala, galera, fala, Maicon, fala todo mundo e tamo junto. Galera, essa corrida aqui já teve no canal, só que o cara modificou ela e ficou bem foda. E como que é o nome da corrida, Maicon? Quer que eu fale? Quer que eu fale? Fala aí, fala aí, fala aí, fala aí. A Fresh BJ by Mickey. moleque, aqui é o cara de asa. Vamos lá, galera, vamos correr essa parada aqui e vamos ganhar do Maicon de novo. Ih, mano, vamos que o Maicon já pegou já o turbão bolado. Não peguei o turbão bolado. Ai, cara, arruma essa câmera aí, viado. Ixi, essa parte aqui é coisa linda de Jesus, viu, galera? Vocês nem tá ligado. Nossa, mano, o cara conseguiu bater. Madruga entra direitinho na parada. Madruga em primeiro. Vamos lá, como é que eu falei que tem que fazer aqui pra passar mesmo? Que eu até esqueci. Tem que girar pra baixo. Colocar pra baixo lá, pra cima. Assim. Vai, moleque. Subiu. Puta que pariu, eu bati. Não! Bati no meio do túnel. Vou restaurar que fica mais fácil. Vamos lá. E porra nenhuma, velho. Também não, tô aqui atrás de você. Achei que eu tinha pego, velho. Achei que eu tinha pego aí. Porra, brincadeira, velho. Porra, bicho. Sacanagem. Vai, moleque. Agora vai. Vai, moleque. Vai girando, agora que nem vai. O peão da casa própria. Os caras lá já conseguiram, velho. Não é possível, velho. Ah, não peguei de novo, Michael Cod, meu Deus. Os caras são muito arrombados, velho. Caralho, eu tirei todos os bagulho ali, ó. Me fodi, hein. Porra. Eu tô sem o hub nenhum, radar ali, ó. Tô jogando a corrida na cega, tá agora que eu me toquei. Aí tu tá fudido. Vai agora, vai. Vai. Vai, lá, pega, o cara conseguiu, velho. Pega. Boa, Datão. Nós é nós. O resto é bosta. O que importa é ganhar do Michael. Conseguiu? Cocô. Lógico que eu consegui, Michael. Porra, caralho, brincadeira. Eu vou agarrar aqui, não acredito, velho. Michael, ele é... Eita, porra. Ah! Peguei. Restaura. Vai. Vai, filho. Vai, que lembrando que eu tô jogando a cega. Quem é bom joga a cega com o Michael. Cega é o cacete. Vai. Vai, moleque. Tô jogando a cega, filho. Tô jogando a cega. Só pra te avisar. Vai, tem nem vai. Tem que pegar subiu, o checkpoint ali. Vai, subiu. Vai pega. Que você errou. Aê, vai porra! Vai que você errou, Michael. Vai. Pega em nome de Jesus. Aí, obrigado. Olha eu aqui atrás de você, ó. Tô atrás de você, Michael. Ó. Michael boladão. Tá nossa, Michael você tá viu o carro que caiu ali? O carro caiu ali fui eu, mano. Caiu bolado ali. Volta. Vai. Ih, o maluco lá saiu, velho. O moleque lá arregou, não conseguiu. Eita, porra, caí de novo. Vai. Você vai dar chance pro Michael, pelo amor de Deus. Vamos, meu filho, vamos, que eu não sei nem que posição que eu tô. Vamos. Tô chegando. Puta que pariu, velho. Tá chegando aonde, Mike? Pô, vacila demais, velho. Olha aí, caralho, velho. Ajuda. Vai, pega. Puta que pariu, eu não acredito que não pegou esse bagulho. Vai, filho. Vixe, Maria. E agora, Michael? Eu não sei onde tá o bagulho, mano. Não tem hub, velho. Não tem hub, eu tô jogando a cega. Para de desculpinha. Eu tô jogando a cega. Tô jogando a cega e ainda vou ganhar de você, seu cocô. Seu lixo, seu verme, seu bosta. Olha o carro do Michael caindo ali, ó. Coisa linda de Jesus. Chupa, Michael. Ah, é duas voltas, caralho. Eu tô viajando. Se fudeu, tu tá viajando aí, né? Por isso que eu tô tranquilo. Tá tranquilo por quê? Vai tomar NC. Vai tomar NC, como que você tá tranquilo? Tranquilo do quê? Ei, vai tomar NC, velho, caralho. Ah, não acredito. Restaura, por favor. Restaura logo. Vai. Olha, eu peguei. Onde eu tenho que ir? Vai. Pega isso. Vamos lá, Datão. Caralho, aqui não... Eu tenho que ir pra lá, velho. Olha só, eu tô virando aqui, velho. Olha que vacilo. Pega mais uma vez, pega. Olha que vacilo, velho. Olha que vacilo. Não pegamos, olha que vacilo. Que bosta, hein, mano. Caralho. Pega. Isso.
Vai, restaura, mano. Restaura, ai, que eu tô cega. Restaura. Tá quinto, puta que pariu, eu peguei, velho. Caralho, como eu te amo, GTA lindo do meu caralho, coração. Caralho, é muito bugado, ô, GTA lindo do meu coração. E o tio Dato já está, eu acho que em primeiro. É possível. Ai, ai, ai. Olha, os caras vão dar esse mole aí. Olha no hub aí. Olha no hub aí. Acho que não, cara. É o Goulart. É o Goulart que tá em primeiro. Filho, o Goulart já tá longe já. Ele já fez aquela segunda volta lá em cima. Vai. Tá ligado quando você faz aquela segunda volta já? Que você já pega o duas vezes aquela vai. Paradinha e tal. Vai. Tá longe vai. Já esse Goulart aí. Vai. Aí, porra. Vai, Michael ali. Passou ali, coitado, tadinho do Michael. Tô na cola do quarto aqui, velho. Tá. Uhum. Tá na cola. Agora é só não errar, velho. Vai, pega. É só não errar. É só não errar que vai dar tempo. Vai. É lindo pra tomar não, NC. Não! O Michael vai tomar NC e o tio Dato jogando as cegas. O Rami, não existe Rami aqui, ruim. Porque, mano, quem é bom joga cega com... Também eu tô jogando contra um cego, um aleijado. E tio Dato termina a corrida, não sei nem que posição, porque eu estava... Tá em segundo. Segundo, moleque, o melhor do mundo. É o Michael explodindo, eu quero ver a câmera do Michael. Eu quero ver o NC do Madruga, o MC do Madruga. Vamos lá, Madruga. É ruim. Vamos lá, Madruguinha. Vai lá, Madruga. Vai lá, Madruga. Cara, já abriu contagem, velho, não acredito. Olha o Madruga se lascando aí. Vai, Madruga, isso, Madruga. Não! É a câmera do Madruga, é NC de novo pra ele. Ih, vai lá, Madruga. Vai tomar NC. Ih, Madruga saiu rebolando, mas daqui a pirulito na boca de banguela. Olha lá, passou por cima do X. Olha lá, meu Deus. E tomou NC. Que foda, velho. Chupa, Madruga. Galera, então é isso. Mais um NC pra carreira. E falou, dá um abraço aí, cara. Então é isso, galera. Deixe seu like favorito nos dois canais. Um beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. Um forte abraço e fui!